Que delícia, amendoinzinho. Vou comer até o bagaço. Eita, cadê? Caiu. Oh, os gambá. Esses gambazinhos são lindos, cheirosos e bem educados. Não mexe com ninguém. Se alguém mexer comigo, eu esmago a cabeça. Bem assim. Exceto esse aí. Arô, quem é? Não tô escutando. Esse é mais doido de pedra que eu. Vai te lascar. Ô, velho. Oi. Eu quero um gambazinho desse. O senhor compra pra eu? Comprar com qual dinheiro, minha filha, que eu não tenho nem 5 centavos. Ih, é pobre. Eu não quero saber que eu sei que o senhor é aposentado do INSS. Se não comprar, eu conto pra todo mundo que o senhor já usa fralda. Menina, tu fala embaixo, senão o povo vai ouvir. Ih, gente, que babado vai usar fralda. Vou fingir que nem escutei. E aí, o senhor vai comprar ou não vai? Ameaçando assim, é... Tá quanto gambá, hein? Eles não estão à venda. Ô, pai! Se não vende, eu roubo! Verusca! Responda teu pai, viu, maluvida? Eu quero um gambazinho mais gordinho, que é os que peida mais! Ei, que preconceito é esse com os gambá, hein? Essa menina fede mais que nós! Pelo cheiro, ela usa avó, o jequiti! Olha, tu não se aproxime não, viu, que eu vi um cão raivoso! Eu quero é esse! Gambá, vai pra cá! Pega ela, pega ela! Sai daí, Verusca! Eu não consigo me mexer! Eita, gota serena! Eu avisei, né? Quem mexe comigo, eu esmago a cabeça! Socorro, me ajude! Tô levando ela pra onde? Pra boca do inferno! Hã? Ai, minhas unhas! Me solte! Não! O que é isso? Joga ela, joga ela! Verusca! Gente, o que é aquilo? Olha, gente, olha! Esse porro de vez correr fica parado! É um pássaro! É um avião! É o Baby Shark que evoluiu pro Megalodon! Ah! Oh my God! É churrasco pro ano todo! Vou te comer todinha, não corra não! Ai, peste, eu falei pra aquela rapariga não assistir o DVD da Xuxa! E agora ela liberou os demônios! Alguém me acuda! Ai, obrigado, demônio, vai matar só ela. Cadê tu, novinha? Lascou. Eu quero comer, que eu tô só os ossos. Virgem Maria, Santo Antônio, Padre Cício, me ajuda. Ei, deusa, nós vai morrer. Nós não, tu que morra só, sua filha do cranco. Quem mandou trazer esse demônio pra cá, sua bexiguenta? Ai, ele tá vindo. Cheguei chegando. Brinquedo do pariu, mulher, tu tá com medo dessa coisa? Do esqueleto. Esqueletão, véi. Eu vou tirar sua cabeça. Tá tirando onda, é? Devolva. Tá bom, meu amor, vou devolver, viu? Tome, só que não! Não, eu fui tapeado! Ó a rasteira das canelas finas! Ai, meus ossos! Bora zoar mais que tá pouco! Que sacanagem, véi, isso! Quer mais, é? Ai, ui, chega, tô mancando, me deu osteoporose! Minha gente, o que é isso? Corre, olha a cobra! Calado, macaco louco! Depois não diga que não avisei! Mas menino, também desse troço! Leche boia! Volte, algo passou aqui! Será que foi a pequena sereia? Não, foi algo maior. Ah, então foi o gostoso do Aquaman. Não foi a pequena sereia, nem o gostoso do Aquaman. Então será que foi Bob Esponja? Piorou. Vamos embora. Foi a Dory. Ei. Tu tem medo de cobra? Tenho, não. Tu quer ver a minha? Ela é bem grande. Então dobre ela e enfia no teu rabo. Bem que eu queria. Foi enfiar, né? Enfiou. Ai, já pode. Ai, tô rodando que nem peão. Ai, minha chapinha. Quem vai lá, Cudi? Só quem for doido. Ai, ela me soltou. Só que não. Ai, que delícia, carne massa e fresquinha. Meu Deus, disse que avisa, amigo, é. Ai, vou pegar uma surtinha no closet. Espero que não pule nenhuma jararaca em cima dele. Agora que me lembrei, eu nem uso sutiã mesmo, a amnésia da gata. Olha a cobra! Sai daqui, bexiga, sai! Ai, gente, uma cobra com pelo, socorro! Ai, socorro, que gostoso! Que escândalo, parece uma ambulância. Era só o meu suim. Eu trolei a coitada, chega, ficou branca. Eu nem tive medo. Eita, suim maloqueiro. Vamos, tesouro. Não me misturo com essa gentalha. Vá catar banana, vá. Ai, negão, tô com medo. Ai, que peitoral é esse? Tá se aproveitando, né? Tô mesmo. Ó, me respeite, viu? Tome. Tá pensando o quê, oxi? Chega a fingir chorar no meu colo, né? Não me tapia! A mulher se mijou de medo. Mijou? Ela se cagou. Isso sim. Foi tanto medo que até caiu os pelos do rabo dela. Eu já disse que não tenho medo de nada. Olha a cobra! Olha a jiboia! Ai, quase tive um infarte. Birino!
que é? Tem uma coisa aí. Deixa de mentira, não tem não. Deixa eu ver. Ah, que é isso? Ai, misericórdia! Ah, que é isso? Tira! Uma xanguxuga! Se aquiete! Calado! Eita! Como é, calma, que vai tirar isso daí? O risqueiro! Não, me solte! Calminha, é só uma queimadinha. Vou arrancar. Ah, mãe! Vixe! Que foi? Eita, gota serena! Não vai dizer que tem mais! My God! Deixa de mentira, rapaz! Não tem mais não, né? Não tem não, né? Queima, quengaral! Olha o que eu achei no lixo! Ai, espero que seja uma boneca! Que diacho é isso? Parece o Idi Sununes! Que cara feia é essa? O meu filho não gostou não, foi, oxi! É... Então, mãe, eu não sei se a senhora sabe, né? Mas eu gosto de brincar de outra coisa! Acha que eu não sei que o meu filho gosta de brincar de Barbie? Né? É... Admita, não tenho preconceito! Sim! Como é que liga esse cranco, homem? Seu boneco de voodoo agora está conectado! Que babado! Oi! Por acaso você é vinhado? Como tu sabe? O meu radar não erra! Meu sonho! Qual é teu nome? Birino! Que nome feio é esse? Ah, a mãe que escolheu! E eu me arrependi! Agora escolha o meu nome! Deixa eu ver... Rolânio! Deixa que eu escolho, vai ser Chonk! Chonk? Não! Seu nome vai ser Rolânio! Entendeu? Chonk! É Chonk, caralho! Não gostou, me processa! Tá bom, vai lá ligar a TV! Vai ligar você! Eu não sou seu escravo! Escutou não, vai ligar! Tu que não escutou, vai ligar você! Ai, eu vou dormir! Ai, credo! Quer uma musiquinha pra ajudar a dormir? Eu sei cantar! Não, não quero esse não! Eu canto se eu quiser! Annabelle é muito feia! É o cão! Que horrível! Você não vai dormir não, é? Eu vou ficar aqui vigiando! A patroa chegou! Abriram o cabaré e não convidaram eu! E nem o jubileu! É que ela tem um robô de estimação! E ele gosta de carniça! Macumbeira não é bem-vinda! Macumbeira com orgulho, profissional e com diploma! Já vocês o que tem na carreira pra poder se orgulhar, hein? Nada! Coitados, estão até hoje fazendo o Enem! Oxe, um dia eu passo no Tacagota! Passou dentro da primeira série! Sai daqui, bruxa macumbeira! Ai. Ai, minhas asas! Hilari, lari, lari! Macumba saravá! Essa menina, quando crescer, uma funkeira vai virar! Tudo menos funkeira, por favor! Já era! Essa menina, quando crescer, vai usar corrente de ouro falsificada! Vai também usar shortinhos de escurto! E o pior de tudo, deixei pro final, óculos Juliette! Não faça isso, eu te imploro! Oh, meu bem, tarde demais! Isso é pra todo mundo aprender! A respeitar a patroa macumbeira! Ah, o que esse maluco vai fazer? Vem cá, acha que é mais linda que eu? Sou sim! Nunca na galáxia, tá? Toma nos ouvidos, horrorosa! Quem bate mulher é vinhado! Eu sou mesmo! E eu vou raspar esse cabelo de bucha seu! Vai não! Vem cá! Tu quer o quê? Me beijar? Deus me livre, prefiro beijar um sapo! Tu não tá escutando bem? Ai, minhas orelhas! Eu vi que tá suja, deixa que eu limpo! Tá que nem chiclete! Eita, que eu vou me levantar, viu? A minha orelha me devolve agora! Claro, com certeza! Ups, caiu! Sua cretina! Ei, tu não vai correr não, é? Obrigada por avisar, socorro! Ai, o que é isso? É uma pescanteira! Quando eu te pegar, vou cortar teu fígado! Ai, caiu na bosta! Ei, me dá uma carona! Só se for uma carona pros infernos! Eita, se esse carro não tivesse atropelado! Ei, pivetes! Tão vendo o que aí, pivetes? O gibi da Turma da Mônica. Ah, só que não, vocês não me tapiam, viu, pivetes? E agora? Agora lascou! Eu vou dizer pra mãe de vocês, viu, pivetinhos, que estão vendo revista de gente que tá pimbando. Faça isso não! Eita, vamos apanhar. Eu não vi não, tenho miopia. E eu sou crente, eu. Vocês estão na minha mão! Vem pro papai! Ai, escorreguei minha costa! Vem, escorregue na minha boquinha, que cabe! E essa perninha deve estar bem crocante!
E essa anaconda que acha que são elas que engolem inteiro. Eu vou te levar para um lugar mais particular, bora.